Vocês não são diferentes. Ok, eu vou entrar no meio aqui delas agora. Olha, a semana passada ela estava no Cidade Viva de quê? De garçonete do Divino, servindo afogado. Hoje está dançando anos 70. E qual será a próxima? A próxima será a festa junina. Vai ter festa junina? Vai. Lá no sítio? No sítio, dia 29. Mônica, surpresa! Você não sabe quem vai ser noivo, noiva, surpresa. Eu acho que eu sei quem vai ser o padre. Eu também sei. Olha, vamos dançar? Vamos dançar?